isso aqui, rapaziada. Você, hein, João? Você, hein, João? Show, papai. Show, bonito. Ó, o maladão. Aqui vem agora. Aê, rapaziada. Cê é louco, hein? Olha. Pegar ele aqui, ó. Se ninguém pegar ele em cima, tá bom, tá, né? Aqui, ó. Olha aí, pode ir, Tchê. Oh, bonito. Que pipa, rapaziada, ó. Nossa, hein? Você tá com uma força, hein, mano? Nossa, ele rascou bem aqui na laje, será? Agora sim. Olha. Show, bonito. Tá pego, hein? Olha. Show, hein? Não dá uma olhada, não. Aí, rapaziada. Você é louco, hein? Olha. Que nave, papai. Tá maluco, hein? Olha. Show. Olha que pipa, rapaziada. Você é louco, hein? Que nave, papai. Cê é louco, hein? Tamanho. Vamos dar um rapidão aqui. Nossa senhora. Olha aqui. Top o pipa, rapaziada. Ai, da rabiola. Nossa, olha isso aqui, rapaziada. Tirar a mão da rua aqui rapidinho, cara. Tirar a mão, tirar a linha, né? Só tem linha o pipa, hein, mano? Vou filmar o pipa aqui. É isso aí. Aí, rapaziada, que top. Aí que é Equipe Lantras. Aí, ó, original. Show, rapaziada. Que top o pipa, hein? Assinatura aqui, ó, @Vitor UF Pipas. Aí, rapaziada. Nossa, que pipa, hein, mano? Cê é louco. Show de bola, rapaziada. Pipa top aí, ó. Show. Equipe Lantras aí, ó, original. Bora, rapaziada. Bora. Que nave. Fui. Ele não vai vir aqui. Será que não vai vir aqui a linha dele? Então, a linha dele vai vir aqui, ó.
Show. Ai, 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 ai. Pego bonito. Nossa, que força. Nossa senhora. Aí, rapaziada, tá pego. Olha o rato aí, ó. Uau, uau, bonito. Tá pego, hein? Aí, ó, show. Já volta aí, rapaziada. Uau, uau. Aí, rapaziada, ó. Que nave, mano. Show, papai. Pego, hein? Bora. Então hoje tá forte, hein? Rapaziada, pego, hein? Pego, papai. Show. Bora. Aí, rapaziada, ó. Bom, mano. Não tem nome aqui, ó. Mas aí, bora. Bora, bora, tá pego mais um aí. Bora enrolar a linha aqui. É isso aí, rapaziada. Bora, bora. Fui. Vai escapar, não vai? Vai. Vai escapar. Escapou também. Pego, papai. Mais um. Aí, ó. Show, bonito. Em algum lugar ali tá travado, né? Sério, louco, hein? Aí, rapaziada. Ó, pego esse aqui, hein? Show. O tamanho, maluco, tamanho da nave, papai. Você tá maluco? Olha o tamanho disso aqui, rapaziada. Você é louco, hein? Arroba Vitor UF Pipas. Aí, rapaziada, mais uma nave, hein? Show. Você é louco aí, ó. Malvadão original. Você é louco, tá pego, papai. Bora, né? Mais um foguete. Bora. Bora lá, quem chegou lá, o Rian. Atrasado, ainda falei pra ele pegar o pipa, ele não veio pegar, ó. Bora, rapaziada, mais um aí, ó. Show. Fui. Uma valeta? Vai vir aqui. Nossa. Tá indo embora então. Vamos vir aqui, ó. Você vai vir aqui mesmo, aqui, ó. Vai passar. Já passou, mano, né? Tá nem escuta, vai lá na outra rua ainda. Foi embora os outros, hein?
Olha ali. Nossa, ele tá pra lá, ó. Olha onde ele foi cair, mano. Bem ali, ó. Olha lá, olha ali. Ele tá pra lá. Olha lá. Puta, olha, quase peguei ainda. Olha lá onde ele tá indo. Ah, mano, mentira, que deu toda aquela volta ali, ó. Olha o réu. Ah, mano, como que o réu foi me dar tanta volta assim daquele jeito ali, ó? Olha. Olha o réu, deu um monte de volta ali, ó. Caramba, rapaziada, olha o réu. Ah, mano, o réu deu um monte de volta ali, mano. Isso é louco. Olha onde ele tá, né? Ah, mano, mentira. Eita bexigueira. Não, aí não, aí não. Tá bexiga, tem que pegar por cima da rabiola, rapaziada. Vamos ver. Não consegue. Aí, por cima daí ainda não. Dá a volta. Aí, agora acho que ele vem. Agora acho que ele vem, rapaziada. Vem. Vem, tem que sair, né? Pelo amor de Deus, não vai sair daí agora. Ah, não vai. Saiu. Show, bonito. Ó, o malvadão. Ó, uau. Aí, rapaziada. Pega, hein? Show, bonito. Aí, ó, rapaziada. Malvadão aí, ó. Show. Malvadão original aí, ó. Bora, papai. Mais um aí, bonito. Show, show, hein? Isso aí, bora. Bora aí pro próximo aí, ó. Ó, uau, bonito. Bora, fui. Atravessou a marginal, tá? Atravessando, não. Só o outro passou, mano. Filho da mãe, mano. Nem se fala puxar, era. Puxar aqui, vamos. Mentira que ele não vai ver. Ah, mano, caramba, tio. Caiu agora.
Caiu agora. É. Alô? Aí, rapaziada, aqui não torreu lá pra puxar ele. Na volta aí, rapaziada, olha que pipa top, hein? Na volta. Na volta, pipa mesmo, velho. Olha o bagulho. Aí, ó, vindo aí, ó. Ah, tá alto, hein? Mano. Jogar um réu forte nessa bexiga, mano. Olha, mano. Tem que jogar o réu lá em cima, mano. Nossa, rapaziada, tá difícil, hein? Uma volta aí, rapaziada. Tamo aqui ainda e agora acho que vai. Aí. Descarrega aí. Tenta cortar o cabelo. Não, agora tá ali. Tá. Meu Deus do céu. Meu Deus. Tá soltinho o pipa, mano. Tá soltinho. Ai. Aí, agora já era. Agora ele vem. Agora ele vem. Ó, dentro da envergação. Agora ele vem. Agora ele vem. Vai não, pô. Mano, olha, eu vou falar pra você, viu, mano? Você é louco, rapaziada. Aqui, vem agora. Aí, rapaziada. Você é louco, hein? Olha. Olha que trabalho que deu, mano. Mano, você é louco, rapaziada. Graças a meus amigos ali, ó. Olha, rasgou o pipa um pouco. Mas tá bom, fazer o que, ó? Tínhamos que cortar o galho pra tirar o pipa. Nosso amigo Rian acertou um aqui. E é isso aí. Vai embora, nós vamos arrumar ele. É nóis, tamo junto, Rian. É nóis, valeu pela força aí, rapaziada. Aí, ó. Nós vamos arrumar ele, hein. Vai ficar zero de novo. Bora. Ui. Esse aqui acho que dá pra pegar ali na rua, não dá não? O quê? Então, vambora. Corre.
Ainda não. É louco aí. Oh! Bexiga. Não. Isso aí. Bora. Bora aí, ó. Bora. Show. Fui. Fui. Vai passar no meio do fio. Cortando a mão, né? Ah, filho, rasgou aí. Oh, bonito. Aí, rapaziada, cortando a mão ainda com... Conseguiu pegar ainda, hein? Ele vai. Show. Ainda deu uma rasgadinha ainda, hein? Oh, bonito. Ai, tá pego, papai. Ainda deu uma rasgadinha na laje. Isso aí, rapaziada. Mais um. Então tá forte. Isso aí. Depois rouco. Bora, hein? Então tá forte. Bateu na laje lá. Mas é isso aí. Bora, fui.